arrependo do relato. Ninguém nasce odiando outra pessoa, pela cor de sua pele, por sua origem ou ainda por sua religião. Para odiar, as pessoas precisam aprender. E se podem aprender a odiar, precisam ser ensinadas a amar. Hoje teremos um relato impressionante, onde a nossa escrita, munida de uma imensa coragem, salvou a vida de um desconhecido das garras de um lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi enviado pela minha escrita Carlene Leite. Vamos ao relato. Olá, JRP. Boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no interior de São Paulo no ano de 2019. Eu trabalhava nas Centrovias à noite, tinha várias funções ali, como atender acidentes, pegar corpos mortos em estado crítico. Corpos esses que o SAMU não levava, pois quando uma pessoa morre e está em estado crítico, que seria dilacerado devido ao impacto, por exemplo, o SAMU não leva GRP. Quem leva é as Centrovias. Geralmente é assim que funciona. Sei que vai ter pessoas que vão dizer: ah, não é isso não é verdade, blá blá blá. Bom, isso é verdade sim e acontece, eu sou prova viva disso. Mas o meu intuito aqui é narrar o fato ocorrido comigo e não questionar o meu trabalho. Que diga-se de passagem, você sabe muito bem como é, GRP, pois você tem um parente que trabalha nas Centrovias. Numa certa noite, saí do emprego por volta de 3 horas da manhã, eu não estava me sentindo bem. Veja bem, GRP, eu tinha pegado um acidente onde a família toda tinha morrido. Mãe, pai e 3 filhas. A filha caçula tinha 5 meses de vida e as outras 2 irmãs tinham 5 e 7 anos. Eu tenho uma filha de 5 anos, GRP, e a menina de 5 anos que tinha falecido, inexplicavelmente, se parecia muito com a minha filha. O rosto da família, até que não tinha sofrido muitos ferimentos, mas o corpo ficou moído. Meu chefe, após ver que eu fiquei mexida com o fato da menina parecer com a minha filha, pediu para que eu fosse embora descansar. Eu tinha muitas horas em haver e acabei aceitando a sugestão do meu chefe. Afinal, temos que saber quais são os nossos limites. E eu percebi que eu realmente precisava de um descanso. Notei que meu celular estava descarregando. Estava com 1% de bateria e eu não tinha levado o meu carregador. Abaixei a luz do celular, mandei uma mensagem para o meu marido avisando que eu estava indo para casa, pois se ele me ligasse, eu estaria sem bateria. Guardei o celular na bolsa e fiz o retorno para voltar para a cidade. Após eu rodar um pouco, meu marido me ligou. Então parei no acostamento ao lado de um grande canavial, aonde tinha uma entrada para uma estrada de terra. Deixei o carro ligado no ponto morto e com o freio de mão puxado. Peguei meu telefone na bolsa e atendi ligação do meu marido. E na hora falei para ele: amor, tô indo embora. Não estou me sentindo muito bem. Não é nada grave. Em caso, te explico. Esqueci meu carregador e eu estou com 1% de bateria. O meu celular vai desligar. Meu marido até tentou perguntar para mim o que tinha acontecido, mas o celular descarregou de vez. A maçã tem tudo, né, GRP? Menos uma bateria longínqua. Você bem sabe disso, já que você também tem uma maçã. E não temos uma maçã porque somos ricas, não! Temos porque trabalhamos duro para ter. Para mim, quem acha que quem tem uma maçã é rico é o invejoso dos infernos. Trabalhar duro ninguém quer, né?
Compre uma maçã parcelada, inferno. E se você não pode ter uma maçã, mesmo sendo parcelada, não fique falando coisas que você não sabe da vida das outras pessoas. Você me contou uma coisa sobre uma certa pessoa ingrata que me deixou louca de raiva, GRP. Já que o e-mail ao qual eu interajo no seu canal com os seus inscritos está com o nome da minha finada mãe. Eu amo a minha mãe, tenho saudades dela e essa foi a minha homenagem a ela. Muitas pessoas me conhecem porque, como eu disse, eu interajo no seu canal. Mas ninguém precisa saber que nome eu uso no e-mail para interação. Isso ficará somente entre nós. Mas deixo aqui a minha indignação com gente filho de Kenga invejoso. Continuando. Assim que percebi que o celular apagou, coloquei ele na bolsa e escutei um barulho. Olhei para o lado e vi uma pessoa correndo pela estrada de terra. Notei também que tinha alguma coisa correndo atrás dessa pessoa, a uma certa distância. Eu abaixei o vidro porque eu achei que eu estava vendo coisas e percebi que tinha um homem todo estrupiado, com as roupas rasgadas, correndo na direção do meu carro, gritando por ajuda. O cabra estava desesperado. Eu, com pena do homem, abri a porta do passageiro e falei para ele: entra! O pobre homem entrou e eu acelerei com tudo. Perguntei para ele o que tinha acontecido e ele não conseguia falar. Pedi para que ele ficasse calmo. Olhei no retrovisor e o bicho não estava vindo atrás do meu carro. Pensei em voltar até o posto das Centrovias, onde eu trabalhava, mas eu teria que dar a volta e não ia adiantar nada. O negócio era acelerar para chegar na cidade rápido e ir diretamente para o hospital da cidade. Nessa empreitada toda, o cabra que estava ao meu lado apontou com o dedo para o canavial e quando eu olhei para o lado, e virei para frente para ver a pista. Eu percebi que tinha um ser no meio da pista, a alguma distância do meu carro. A pista estava vazia. Não tinha um gato para puxar pro rabo, GRP. Era de madrugada. Eu diminuí a velocidade e joguei o farol alto na cara daquela coisa. Conforme fui me aproximando, percebi que aquilo era um cão com cara de gente. O cara que estava ao meu lado chorava e gritava: ele vai nos matar! Eu pedi para que ele ficasse calmo. O bicho ficou sobre duas patas, era muito peludo. Tinha pelos avermelhados, olhos amarelos e eu, no desespero, não parei. Taquei o carro em cima daquela coisa, que pulou para o acostamento e se enfiou novamente no canavial. Eu acelerei até a cidade, que já estava perto, graças a Deus, e aí levei o senhor ao hospital. A polícia foi chamada e o policial que foi atender a ocorrência era meu conhecido. Veio falar comigo e disse para mim que, após conversar com o homem que eu trouxera ao hospital, o cara disse a ele que tinha ido pescar de moto e que na volta ele vinha vindo pela estrada de terra por entre o canavial quando o lobisomem o perseguiu. E quando ele estava chegando perto da pista, esse lobisomem o derrubou da moto, o arranhou todo e em seguida começou a comer os peixes que ele tinha pegado. E ele, aproveitando a distração do bicho, correu, avistou um carro parado e pediu ajuda. Então, o meu amigo policial disse para mim, enquanto me olhava seriamente: agora me diga, você viu algo assim? Eu abaixei a cabeça, receosa, e falei para o meu amigo: sim, eu vi. Ao ver a cara de desaprovação do meu amigo, eu falei para ele: eu sei que você não vai acreditar em mim, mas tinha um bicho assim no meio da pista. O meu amigo respirou fundo e me falou: olha, eu disse ao cara que com certeza deve ter sido uma onça que atacou ele. Se eu fosse você, não sairia por aí espalhando isso aos quatro ventos. Pois se você sair falando que viu um lobisomem, com certeza o povo vai dizer que você é louca. Eu fiquei estarrecida, GRP. E depois que verifiquei que o cara que eu tinha socorrido estava bem, emprestei o celular do meu amigo policial, liguei para o meu marido. Eu sabia que o meu marido deveria estar muito preocupado. Falei para o meu marido que logo eu estaria em casa e que eu tinha tido um imprevisto. Meu marido, que realmente estava preocupado, queria vir atrás de mim.
e perguntou aonde eu estava. Eu falei que logo eu estaria em casa e desliguei o telefone. Me despedi do meu amigo policial e fui embora. Não cheguei a conversar novamente com o cara que eu tinha socorrido e levado até o hospital. Cheguei em casa atordoada, era muita coisa para que eu pudesse assimilar. Enquanto tomei banho, contei tudo ao meu marido, que ficou chocado, e disse que eu tinha tido muito autocontrole, já que eu não me desesperei ao ver o bicho. Ele acreditou totalmente em mim de RP, já que a mãe dele, quando era pequena e morava em um sítio no interior do Paraná, tinha visto um bicho assim no sítio ao qual pertencia aos pais dela. O bicho atacou o sítio e a minha sogra, mesmo sendo pequena, até hoje lembra do fato ocorrido, já que esse fato marcou a vida da minha sogra. Depois desse dia, nunca mais eu vi aquele bicho do inferno, graças a Deus. Também nunca mais vi o cara que eu socorri. Eu não sei o que aconteceu com ele. Mas o meu amigo policial disse para mim que a moto do cara estava realmente caída aonde ele tinha dito que estaria, mas não tinha nenhum sinal do lobisomem. Sinceramente, eu fico a pensar que se eu passei um baita sufoco de RP, imagina o cara que esteve cara a cara com aquele bicho. Meu Deus, coitado. Isso é uma experiência traumatizante. Eu nunca mais fui a mesma depois daquele fato ocorrido. Acredito que todo cuidado ainda é pouco. Faço um adendo aqui, GRP, que eu sei que tem pessoas que com certeza teriam acelerado o carro e não teriam ajudado o cara. Mas eu não consegui fazer isso. Minha profissão é salvar vidas, se possível, além, claro, de transportar os corpos em situações catastróficas, entre outras coisas. Sendo assim, eu não poderia virar as costas para aquele homem. Ele não estava correndo sozinho no meio do nada, ele estava correndo todo fodido de alguma coisa bizarra. Agradeço a você por narrar meu relato, que Deus abençoe você infinitamente e abençoe também os seus inscritos e inscritas maravilhosos do seu canal. Fiquem com Deus, Carlene Leite. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha inscrita Carlene Leite, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um hashtag treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, eu e vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, vocês, gratidão.
Rastreva beijos para os membros do canal. Um Rastreva beijos especial porque eles merecem. Edu Gomes, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza. Rastreva salve também para Eliette Soares, Maria José, Vandiva Lima de Almeida, Cássia Marina, Alair Moraes, Priscila Cristina, Daise Pereira da Silva, Silmara Santos, Evaldo Ribas, Ulisses Vieira de Melo, Joanete Rocha, Carlinha Diva do Paraná, Emília Eustáquio da Silva, Clau Maciel, Chile Zafalon, Dai, Sandra Almeida de Mendonça, Newton Franzon, Sandra Regina de Oliveira, Ana Silva, Glaison Rodrigues, Carmen Gandolfo, Maria Galbo, Ana Rita Santos Lopes, C.V, Luciana Mendes, Ellen Pezzetti, Lampião Paulista, Conceição Badaro, Minas Gerais, Cássia Marina, Alair Moraes, Mister Silva, Chiles Afala, Alvimara França, notícias sobre a saúde, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro, Tânia Lopes, Guam Monteiro, Patrícia Teles de Souza, Clau Maciel, Júlio César Silva, John Silva, Maria do Socorro Silva, Nilce do Lago, Brenda Lilian Correia, Beth Leonora Abreu, Fernando Macalpini, Ronilza Farias, Gislene Rocha, Cristiano Martins, Roberto Fernandes. O grupo da anarquia Bruxite, Irmãos Metralha Místico. Mazinha Ragno. Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão. Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Blade. Karina Estrelinha. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque. Elias André e seu filho lindo Elson André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos. Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos. Rebeca Vitória e Tauan. Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido, do seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Ceci das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.